do começo isso. O que eu tenho que fazer aqui? Como é ele, mano? Quer ver, é fácil. Caralho. Ele ensina, ele vai ensinar. Tipo, eu também não sabia jogar, ele vai ensinar. Please, Blake. In central Arizona, in search of the origins of murder victims. Hey, Lynn, I don't think you should say murdered. We don't know that. Oh, I'll say she strangled herself to death. It's what the police report says. We may play this before the doctor interviews. If this falls on the first 30, we need to get the word murder in there. We should probably mention the fetus, too. I mean, how it just... Here, let me try a version that can serve as an intro for the whole piece. Tell me when we're good. Okay, we're good. 2 weeks ago, a young woman was found wandering, barefoot, pregnant, and alone, on a barren stretch of highway 100 miles from the nearest... Oh! We lost the engine! Fuck! Fuck! Oh! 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 Ah, caralho. Ai, ai, ai. Ei, caralho, eu não vou. O que eu faço, bom? Não vou, caralho, eu não vou. Só anda, mano. Ei, filha da puta. Não vou, mano, eu não vou. Ah, caralho. Quantas pessoas na live? Quantas pessoas na live, seu? Quantas pessoas? Nenhum. Zero aí, mas a gringa tá assistindo, ela falou. Ah. É de terror, essa porra. O que eu tenho que fazer aqui? Essa. Tipo, tu tem que achar a menina. Vai te dando missões. Falar com aquele cara ali.
chegou errado. Segura o shift. Tá correndo rápido. Ê, filha de uma puta! Eu não viro, não vou virar, não vou virar, não vou virar. Não viro, não viro. Eu não viro, buceta. Buceta, eu não viro, caralho, eu não viro. Eu não viro, gente. We're not alone here. Que porra é essa, sabão? Soltaram o cara. Lynn! Lynn! Find Lynn. Nothing matters but Lynn. Se eu pular daqui, eu morro, sabão. Ai, ai, ai. Ah! Ai, é contra o caralho. Jesus! Is... No, there's no bodies. She's not in here. Lynn! Lynn! She wasn't there. Lynn's body wasn't in the wreckage. She could still be alive. Entendi, foi porra nenhuma, tá no li. Essa fodona, né, sabe? Pô, sabão de noite aí é pica. Pra onde eu vou que só tem isso aqui? Ê, caralho! Tira a câmera, aperta, tira a câmera. O F, ele falou que só no couro, só que chegar no couro. Abre a câmera no botão direito e não é o botão. Ah, caralho. Oh, oh, fuck me! Fuck, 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 fuck! That did not happen in the crash! Fuck this! Lynn! Ah, buceta.
E aí, eu tenho que gravar isso. E aí? Pilot. I don't even remember his name. Pra onde eu vou? Eu posso dar-lhe um pau nesse caralho aqui? Pra onde eu sigo? Não, meu chefe, aqui acabou. Ei, caralho, eu não vou. É tu que vai me dar o susto mesmo. Porém, jogo sem graça, né? Vê que na live. Lost and hurt. Não, você aqui. Que isso, meu pai? Errado, vou me embora então. Meu Deus, me perdi, morri. Hey. Me mataram. Hey, man. Oh shit, you're. It's just happened. Que mal pergunta, quem é este aqui que entrou no reggae também? Minha doce querida Ellie, não consigo viver. Fresco, é? Se matando por causa de fêmea, cara. Vai te fuder, cara. Filha da puta, como é que eu bato nesse porra aqui? Ei, caralho. Peguei um susto, viado. Bom. É fria, vamos embora daqui.
diabo, tem até bucha por aqui. E é nojento ele. Ei, caralho, cadê o cara que tava ali, você? Ah tá, é pensei que era de gente, é de um burro. Não tô. Me esconder, né? Tô saindo pra mínima. Tem ninguém aí. Tem um. Tinha um velho aqui. Da puta! Deu um susto em mim, caralho. Ela vai morrer. Quê? O Frank comentou pra boxe. Faz tempo isso aí. Esse... Não, é instantâneo. Ah, caralho. Tô fudido. Pô, você. Ah, sangue não. Qual a necessidade de ser de noite esse jogo? Não dá pra fazer. Meu Deus do céu. Você pode esconder. Negócio de me esconder. Eu tô afim do rock doido. É fria, vamos embora daqui. Meu Deus, para onde eu vou então? Vai lá, Samuel, acho que é lá. Acho que é lá. Aonde, Samuel? Aí. Se não me engano, tem alguma coisa por aí, Samuel. Aí, ó. Tô com dentro aí. Pra onde eu vou agora então? Que é mal pra ele. Reto, pra cá pra esquerda, ó. Aí, ó. Estão andando no meu lado, sabão. Caralho. Ai, ai, ai. Satanás inimicante. Sim. Something. God. Calmou. Oh, caralho. Olha esse jogo, viado. Isso não é de Deus, sabão. Bora rezar. Não, tem boneco, eu vou me embora. Meu Deus, onde isso vai dar, meu? Eu vou me embora aqui. Ai, ai, ai. God. É agora que eu me fodi. Vim daqui, né? Pra cá. Pra cá, eu acho. Vou de costa, né? Se eu não ver, não aconteceu nada.
Égua de cordeiro sacrificado. Tá esse caralho tá de coisa, tá? Curtindo liga. Negócio de ah, não. Pra onde eu vou, sabão? Sei lá, esquerda ou direita, eu vou pela... Eu sou destro, eu vou pela esquerda, então. Se eu for pela direita, é a lógica, né? Então a lógica me dá mal, então. Né? Será que se eu for aqui eu pego fogo? Ó. Oh. Ei, caralho, filha da puta, que porra é essa? Meu Deus, da música escrota. O que eu faço? O que eu faço, meu Deus? É visagem. O que eu faço, sabe? Você foge dela, foge dela. Puxa isso pra subir a escada. Puxa pra essa. Segura. Aí essa. Isso. Puxa pra subir a escada. Não, meu rei. Aperta W agora. Ó. Segura. Tô entendendo. Ah, sim. É tipo pra... Assim? Pô, saquei. É, esse jogo é muito crazy. Me arrastar por aqui pra ver pra onde eu vou. Filha da puta. Morri do coração agora, viado. Que isso? Morri? Acabou? Perdi? É, perdi, perdi. Bora embora. God wants me dead? Ok. Me dando calafrio já, viado. Hã? O jogo costuma dar um jogo. Pô, tenho que começar a parar de aceitar as coisas de primeira. Não, não vou entrar. Eu já vim daqui. Lá vem merda. Só a câmera equipada com o microfone, versão de ver para ouvir atrás das paredes. Minha bateria tá entrando no reggae, sabe? Meu Deus. E? Eu não entendi o objetivo, é. Ei? Esse cara é meu amigo? Não. Passa direto pra cá. Passa direto pra cá. Corre, corre, corre. Por que esse. Ai! Eu estou hunting you! Caralho, me fudi. Morri mesmo, sabe? Porém, jogo na parede. Não passa. Essa é uma parte que eu me foda. Será que eu vou entrar nessa igreja mesmo aqui? Ah,
Ah, essa bomba já tá aprontando pra mim. Ai, ai, ai. Última vez que eu vi. Mas vi a cara desse um. Que isso, cara? Bora ver que esse bicho tá, a liga que esse bicho tá curtindo. Dá teu cu que é. Batia boa. Ei, filha da puta! Ai, ai, ai. Find Lynn. Nothing matters but Lynn. Porém, camarada feio esse bicho, tá em todo lugar. Mas ó, peraí que eu tirei uma bustela. Já vim pra cá. Não sei se eu tenho coragem. Ah!
God, Blake. Are you okay? No. What the fuck? I don't know. Oh, shit. Hey. We have to run. Hey. Run! Lynn, where are we going? Away from here. Anywhere but here. Me dando sono já, meu chefe. I have to stop. I need. Oh, God. Jesus Christ, Lynn. What's happening here? I thought you were dead. When you fell, I thought we were all dead. It's okay. I'm here. We're gonna get out of here, okay? God. What did they do to you? I can't talk about it. Children, I have to pray about you. Please don't ask me. This evening, after all the years, they're coming. After all they're coming. The suffering, our faith has been proven. The woman who came to Temple Gate this day from the outside world brought with her the foul person we've been awaiting all this time. She has a child in her belly. What? I performed the examination I don't know. Myself. He's insane. They're all fucking insane. Yeah. Please, Blake, I just want to get out of here. And she is I'm pregnant. Us. What the fuck is going on? I can't. Not now. Let's just get away from this place. Kill please. Them. Okay. Soak the earth with their blood! Rip the devil from her belly and crush it beneath your foot heel. Okay. Revelation is upon us. Stay back! And we must. We'll be gentle. Show no. Swear to fucking Christ, the first person who touches me loses their eyes. God wants God. The child. No! God wants no! God wants the child. Lynn! God wants the child. Get off me! Get off me! God wants Lynn! The child. Lynn! No, you. No! No! You motherfuckers! Get, no! Get off me! No! You leave her alone! No! Leave her alone! No! Lynn! No! Lynn! No! Fuck you! Tô dormindo já aqui, viado. Espera que tá rolando um negócio de uma carne oficina aqui do Rock and Roll. Fuck your god to death. Blake! What? Lynn, no! Wait! Negócio de uma briga de religião aqui. There you go. No! No! Oh! For fuck's sake! Shit! Take her home. I want to share my love with the Father. Motherfucker! God doesn't love you. Not like I do. Oh, my shell, shitty. Yes, my love. Oh. We have mother. I think I'll see you again. Oh shit! Lynn! Que porra foi isso, gente? Acho que o cara pergunta, que porra foi isso?
two sides. Yeah, my chef. Christensen. Something else. Tem um cara me seguindo aqui, sabe? Sabão. Escureceu tudo aqui. Tem uma aqui. Ainda não. I'm sorry I have to do this. You should have loved me. You should have helped me. Jesus, forgive me. I don't know what to do. Não, quero ver se tem bateria, se tem as coisas. I remember this. Oh, Jessica. And Lynn. When we were. Olha, universal. Tu é universal, sabão. Essa bom. Não vou te mentir, bateu o sono. E essa aqui?
Tem que fugir desse bicho, né? E caralho, que porra é essa, diabo? Sai assim, doido. Do it if they find you out here. Come on. Who are you? My name's Ethan. But I mean, are you one of them? And which side are you on? You mean why ain't I trying to kill you? I've been unborn. Seen too much to keep the faith. But you're not one of those other ones. The heretics. Say squat when my wife got skull. Had to get cast out. Didn't complain with nah. Já tô dormindo, meu chefe aqui. I'm sorry. But when he said my grandson, baby, he put in her. Bora, fedudo, velho. Antichrist, and I had to slit her belly and kill the child. Gave her a chance to run. Spun them idiots some stories. I've been gifted with talk my whole life. You probably noticed. Jane Doe. Sorry? Your daughter. She was 8 months pregnant. Blonde hair, cut like a boy's. Yeah. What do you know? You seen her? It's why we came here. Is she all right? Please, Mister, just tell me she's okay. She's fine. Oh, thank God. Oh, thank God. And God bless you. Come on. Get you inside. Hey there. You really busted your head open, didn't you? I'll be okay. Right, so head down to the root cellar. I'll bet down there. You can hide until you're fixed up. It's all right. You just relax here, I'll keep you safe. You rest up and heal. Ethan's gonna treat you right.
Dormir de novo, Sabão. Tá vendo? Ei, mano, tô morto de sono, caralho. Righteousness cannot pass in blood by loins, but the blood of your heart. I can't pop his gospel. I got at him 100 times. If I knew where the outsider was. The prophet don't need your help in finding the devil's whore and interrupt me. Not questions even now, other heretics at chapel. God'll guide. I ain't a heretic! Toma, te caralho, furaram esse bicho aqui. E agora, sabe o que eu faço? Se eu for pra cá, eu vou dar. Caralho.
filha da puta. Essa boa, fechei o olho aqui e saí correndo, sei lá por onde eu tô. Por onde eu tô? Essa boa, tô morrendo de sono, de rocha. Joga aí, bora ver. Que isso aqui? É o cara? Fez um teste de bronquio. Ele sabe que eu tô aqui, seu filho da puta. Pra onde eu vou, sabe? Ele fala que ele tá exausto. Onde eu vou, sabe? Hey!
cast, cast back an unworthy ghost. Come to you. Peguei o primeiro. Pra onde é essa boca? Não posso mais curativo. Não, passei sim. Tem passagem pra cá, meu chefe. Só vou lá pra cima do homem. E agora, sabe? Se eu for aquele, me mata. Morri. O que é que eu tenho que fazer, sapo? Que isso? O dispositivo parou e foi desconectado. Galaxy A5. Precisa achar curativo, sabe? Eu tô sangrando. Thank you.
You mockery of his will. Morri, sabe? De novo, sabe? Ó, tá saindo e voltando. Ó. Queria saber o que é que eu tenho que fazer, macho. I alone was given ears to hear. You are. Que foi, macho? Isso, bom é. Por hoje é só, meu chefe. Eu tô meia hora aqui, não sei o que eu devo fazer. Só vai sair?
Meu chefe, felizmente eu te leste entrou no reggae. Mas vai. Não, não vou não. Agora, Imperazeira da Massa, no Emuletios do Mano Sabo. É esse aqui o Emuletios? Tu joga de GTA V, Sabo? Vamos pra cima, vamos curtir, DJ Jubita. Tem alguém na live aí? Se está na live ainda, viada, fala comigo. Rapaz, no emulador agora, vai ver o que é. Brutalidade. Jogador de CS. Essa lenda. Seriuseira da massa. Perguntei se ele tá na live. Falou, não, não tô não. Começa jamais, Seriuseira. É 4222. Hã? Não. Tá doido. Esse jogo aí é pro Satanás, sabe? Não tenho coragem, sou muito mole. First blood. Double kill. Meu Deus. Ai, Seriuseira da massa. Eita, tarde, né, Seriuseira, pra tá gritando. First blood. Oh.
tá me jogando no púlpito. Double kill. Olha essa última aí, Leandro. Só esse contra squad aí, meu. Dá não vá. Só olha esse contra squad aí. Olha o que eu vou fazer aí. O pai vai surpreender ainda. Não vou perder, meu. Hã? Bora, ganha essa. Vai. Na direita. Na direita lá, Brenda. Ah, não. Agora se ele ganhar, a gente não perde, amor. Hã? Não, se ele matar esse bicho, a gente não perde mais. Olha pra que eu tô morrendo, tá bom? Pelo amor de Deus. Hã? Como é? Não é só fechar tudo? Beleza, moxa.
parceiros, tá aí ainda na live aí, mano. Ah, não. Dá um tiro. Dá um tiro ele. First blood. Double kill. Bora jogar, Leandro. Bora jogar, entrei, bora jogar uma rank.
Então vai, mano. Boa noite. Vai lá, vai lá. Falou eu, vagabundo. E aí, Will? E aí, Will? É o Impera, o Impera. E aí? É o Impera, meu chefe, que tá aqui. Que Impera? Hã? Que Impera? Ah, esse Will é outro aí, te fodei, caralho. Pensei que era o Will, meu amigo. Esse Will é DLH. Chamar a gringa. Oi, gringa. Fala comigo. Fala comigo, né, malucona? Oi, diabo. Ah, fala comigo, né, malucona? Ai, meu Deus. Bora jogar o X1 aí. Bota uma sala aí. Não sei que sala. Sou tirado do nariz. Bora, tu tem sala? Tem. Ah, tu tem sim, malucona. Gente, mano, print tudo, não tem. Então bora jogar. Tem que jogar sério. Ah, parceiro, aqui não perde nunca. Mago já dormiu? Já. Tá deitado já. Essa lenda. Até achar alguém no nosso nível, né? Cair. Que? Tanto faz, bora cair mais safe, bora cair pique então. Ixi.
Ixi, a gente não tem águia. Agora fodeu. Vamos cair casa quebrada aqui. Bom que caiu só a gente aqui na casa quebrada, né? Não achei arma também. Conseguindo entender o que tá falando. Aqui eu tô meio rouca. Eu já não tenho voz. Tô tentando falar direito. Mentira, é porque se tu falar, tua mãe te mata. Minha mãe nem tá em casa. Gringa, gringa. Quem liga pra mim? Ninguém me ama. Legal de ti. Gente boa. Bora pra cá, pra cota. Bora aqui em cota, ver o que te acha. Beleza. Tem colete 3 aqui, ó. Capa 1 aqui.
jail. Tem gel. Você tem o gelo? É. Tô de com gelo só. Valeu. Pega esse farofal aqui. Esse sal aqui. Tem Scar aqui. Não, vou jogar de áudio. Cadê os caras, né, uma loucona? Pois é, ninguém. Bora, vem pra cá, vem pra cá. Tem cara aqui na frente. Calma. Vou rajar. Lá na casa solitária lá. A verde? É, a verde. Um duo. Tomei costa. Caralho. Tomei costa, tem na coisa também. Eita, não quer aparecer um negócio pra salvar. Ah, é aqui embaixo. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Não, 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 não. Buceta. Aí é pica, né? Ô, malucão. Ah, perdi 6. Bugou o emulador, cara. Pior que bugou o emulador. Vou entrar na minha conta, beleza? Vou jogar sério agora. Eu troquei de roupa. Vamos nessa, amiga leitor.